guardando peixe para fazer o pirão, deixando esse navio passar por nossa frente. Esse chão tá agarrado com a cioba ali, ó, para preparar o pirão. Cioba e garajuba hoje. E o mocho passando aí, ó, na proa da embarcação, ó. Estamos a 30 quilômetros da costa da ilha Itamaracá, estado de Pernambuco. Esse é grande, bichano. Tá povo hoje também. E o lobisomem vai passando aí. Superba. Nassau. Olha a popa dele. Que lapa de popa, chama. Olha as ondas. Olha as ondas. Segura esse charro. Só quem vence é o mar! Tá com medo, Pedrão? Bora, vai-se embora! Olha o mar como tá agitado! Pedro, agora aqui! Pedrão, o chichão tá com medo! Muito largo. Tava aí, tava aí. O que, Pedrão? Agora tá bem calminho, ó. Aí.